E seu menino? Bom, bom dia. Tudo certo? Trabalhar mais um pouquinho? Espero que vocês gostem, deixe seu comentário, se inscreva, curta aí e deixe a sugestão também de conteúdo que vocês querem ver aqui no canal. Isso é muito importante para que eu possa estar criando conteúdo relevante para vocês, tá bom? Vamos de vlog, valeu!